e Joinville é o futuro. O Grupo ND realiza um evento na maior cidade do estado para trazer mais detalhes da nova campanha. Todas as cidades vão receber a ação, mas a nossa é a primeira. Micael Melo está de volta com os detalhes. Olha, Keltrin, na verdade, deixa eu te contar uma coisa, não tem evento nenhum não, tá? O Grupo ND tá com essa nova campanha maravilhosa aí no ar só, minha amiga, que não vai ter evento não, porque hoje a grande atração desse dia é você. Você tá de aniversário, você tá completando mais um ano de vida. E a gente, é claro, que não ia deixar isso passar em branco e nós preparamos uma baita surpresa pra você. A gente, Keltrin, preparou uma reportagem muito especial para você, para contar para o público que está em casa, para conhecer um pouquinho mais a tua história. Olha só. Keltrin Wendland. Mulher de nome difícil, mas tão único quanto a pessoa que o carrega. Sorridente, simples, por vezes tímida, mas com um coração gigante e mãos sempre dispostas a levantar quem está ao seu lado. Aqui nas telas da NDTV Record, você assiste ela todos os dias desde o dia 21 de março desse ano. Só que a trajetória dela começou muito tempo antes, muito mesmo. A Keltrin nasceu no dia 7 de julho de 1978. E sabe onde? Aqui em Joinville. A menina foi criada no bairro Boa Vista, zona leste da cidade. Mesmo bairro onde mora atualmente com a filha Maria Luísa, a Malu. Filha de comerciantes, a jornalista nasceu com DNA para contar histórias. Formada em uma universidade da maior cidade do estado, a Keltrin superou os obstáculos e cursou jornalismo. Depois, conquistou a pós-graduação e recentemente se tornou mestre pela Universidade Federal de Santa Catarina. Além de comandar o Ver Mais, ela também é professora universitária. Por muitos anos, a Keltrin trabalhou em Lages, na Serra Catarinense. Por lá, nossa apresentadora trabalhou em uma emissora de TV e também com assessoria de imprensa. Antes disso, no começo da profissão, o primeiro trabalho da jornalista foi uma rádio comunitária de Guaramirim. Entre idas e vindas, hoje ela está aqui com a gente, com seu jeito especial e que a cada dia conquista mais e mais telespectadores. Sim, a Keltrin já deixou sua marca no Ver Mais e a gente não poderia deixar de prestar essa linda homenagem. Feliz aniversário, Keltrin! O que você achou dessa matéria? Ah, é, obrigada. Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês que parece coisa de louco. E me perdoe se alguém pensa igual a mim, mas eu nunca comemorei aniversário. Pelo contrário, eu sempre fiquei triste no dia do meu aniversário. E aí, assim. Mas ano, hoje é dia de comemorar, esse dia ano de alegria. Vai ser diferente. Eu tô aqui com uma equipe maravilhosa. Eu tô fazendo um programa que a cada dia eu aprendo. E assim, ó, fazer 44 pesa. Pesa, porque a gente tem que ter uma postura, né? Mas ser uma olha... mulher madura, mas às vezes eu não me comporto não, como 44. Não, mas olha, empoderada, linda, maravilhosa. E a gente não deixa, jamais deixaria de prestar essa homenagem. Quem tá em casa não conhece, mas essa mulher aqui tem um coração gigante. E a gente se conectou assim logo de cara, né? Amizade. Olha, ele poderia ser meu filho? Poderia, acho mas que eu sou é mais um seu irmão. Pai. Mas às vezes é meu pai também. E olha, gente, se esse programa tá cada dia melhor, é também ao Micael. Então imagina. Eu quero agradecer à Drica Fermiano, que me deu a oportunidade de estar aqui. Serei eternamente grata aos meus colegas, né, os cinegrafistas, o pessoal da técnica. É muita gente envolvida para colocar esse programa no ar, né, Micael? Mas aproveitando que você está falando em colegas, alguns dos teus colegas, eles deixaram recados para você. Então a gente vai assistir isso agora. Oi, estou muito feliz de vir aqui para te dar parabéns. Keltrin, você é daquelas mulheres que a gente admira pela mãe profissional, o quanto você se reinventou nesses anos todos, seja no lado pessoal, no lado profissional. Tem uma filha linda e esse eu sei que é o maior presente, né? A gente que é mãe sabe o quanto, tudo que a gente batalha pelos filhos. E só tenho a te desejar o quê? Saúde, em primeiro lugar. E que só com toda essa saúde você desfrute mais e mais do que você está colhendo hoje. Uma super apresentadora do Ver Mais. Tem essa vozinha tão gostosa de ouvir, esse jeito tão único de apresentar. E uma firmeza de mulher que está aí para mostrar. E sim, a gente pode conquistar o que a gente quer, ser o que a gente quer e ser muito feliz. Então, ó, saúde e felicidade para você, tá? Beijo. Gente, olha aqui, a gente tá aqui pra dar os parabéns pra essa querida que a gente conheceu aqui no salão e que agora tá desbancando a televisão joinvilense no período da tarde com um programa lindo,
Keltri, aqui tá o Paulo, tá a Mari, que também sempre atende você aqui no salão. E pra nós é sempre um prazer te ter aqui. É uma delícia acompanhar teu crescimento e a tua evolução. E conte sempre com a gente. Felicidades na sua nova data. Parabéns! Minha amiga, parabéns, que seja um ciclo maravilhoso para você, repleto de conquistas, felicidades, muito aprendizado, tudo de melhor para você, porque você sabe que merece tudo isso. Desejo do fundo do coração que seja realmente uma nova fase, uma fase esta bastante iluminada para você. Keltrin, beijo. Sabe aquele tipo de pessoa que você olha de cara, você já gosta dela? Foi assim comigo e com a Keltrin. Eu gostei dela desde o primeiro dia, achei ela muito querida e continuo achando. Ela é uma pessoa maravilhosa, educadíssima, muito querida, muito responsável, dedicada em tudo que ela faz. Keltrin, feliz aniversário. Eu gosto demais de você. Desejo muito sucesso e que esse novo ano seja um ano de muitas realizações e que você tenha muita saúde. Parabéns. Que legal que hoje é o seu aniversário, Keltrin. Eu queria dizer que eu gosto muito de trabalhar contigo. Acho incrível esse teu jeito sensível de ser. E uma pessoa tão emotiva também, que cobra por justiça. Isso eu acho uma característica bastante especial. Ó, beijo no teu coração. Parabéns. Ah, que legal! Deus. Eu tive uma festa, só faltou um carro de som. Pra quem faz aniversário em julho, né, a gente acabava não tendo festinha na escola, talvez por isso que eu acabei, né, não aprendendo a comemorar, mas isso mudou. De fato, vocês conseguiram mudar isso. Eu sou muito grata. Muito obrigada. E a gente tem participação no WhatsApp? Será que o público, tem certeza que o público está mandando parabéns? Já vi que tem algumas mensagens para você. E além disso, a gente tem esse bolo aqui, esse bolo lindo aqui, né? Gente, olha só, tem até olha só, Divânia. Gente, olha só, esse registro foi feito há pouquinho tempo, antes de começar o programa, porque ela viu no BG, olha só como a nossa audiência é maravilhosa. Ela viu que eu tava de aniversário, correu, fez um bolinho e trouxe pra gente. Dá pra acreditar nisso? Obrigada, ela é maravilhosa. Edivânia, assim, ó, que pessoa incrível, né? Maravilhosa. Uma pessoa maravilhosa. E tem esse bolo lindo aqui. Mas deixa eu te contar, esse bolo, vale a curiosidade, a gente pode mostrar aqui, foi a Moni. A Moni que fez, é? Você não sabia, né? Surpresa pra você. Gente, olha que ela prestígio. Ela fez, a Moni. Pra quem não lembra, teve toda aquela polêmica do bolo, né? Que ela veio aqui no Vê Mais, trouxe o bolo. E aí, ela prontamente fez esse bolo pra você, a pedir, né? A gente conversou e ela é uma querida, queria mandar um super beijo pra ela. Só é uma que, princesa. Isso, acho que você pode cortar um, o que você acha? Gente... Eu não sei cortar bolo, tá? Vai de encontro aquilo que eu falei, né? No sentido de não fazer festa de aniversário, mas então, ó. Isso. O Mikael, da outra vez que eu não dediquei o primeiro pedaço bem bravo, pra ele, né? Ficou bem... brabo. Então hoje eu vou dedicar o primeiro, pedir licença aos nossos telespectadores pra dedicar o primeiro pedaço ao Mikael. Isso, você aproveita e eu dedico pro pessoal que tá em casa também. Então, tá. Olha só, começou. Ó, daqui a pouco eu vou. Jeitosa daqui a com pouco... bolo. Não tem problema, daqui a pouco eu vou comer. Só que, Keltrin, olha só. Antes da gente comer, tem mais uma pessoa que quer te dar parabéns, porque teus colegas te deram parabéns, mas tem mais uma pessoa que veio especialmente te dar parabéns nesse dia e a gente também precisa cantar parabéns. Parabéns pra você. Obrigada. Altíssimo, e ela tá de tênis. Olha que o olho cantando. Pra você. Viva Keltrin! Gente, nossa, olha, eu dedico de verdade a todos vocês que fazem aniversário e que por algum motivo esse ano não vão poder comemorar ou porque, né, às vezes morreu alguém, alguma coisa aconteceu. Então, assim, ó, vamos tentar mudar esse pensamento. E às vezes não é. Teve um aniversário que não foi tão legal, mas o fato de estar vivo, de a gente poder, assim, agradecer só por estar respirando, já deveria ser o suficiente pra gente ficar feliz. Então, obrigada, gente. Obrigada. Não, a gente não poderia jamais deixar de prestar essa homenagem pra você nesse dia, que é muito especial. E a gente tá muito feliz, claro, de prestar essa homenagem. E espero que você tenha gostado de todas essas coisas. O quê? Eu acho que eu tô assim, ó, flutuando. Não tô feliz, eu tô flutuando. Porque, de verdade, hoje eu fiz um esforço, assim, no sentido de vai ser um dia diferente. Então, já tava tudo ótimo. Já tava tudo ótimo, porque eu não tava chorando. Mas agora eu choro de alegria. Muito Maravilha, obrigada. Maravilha, show de bola.